E aí, galera, beleza? Hoje vamos encerrar aí um vídeo que eu comecei há muito tempo atrás, que foi a reforma desse compressor Moto 1000 de 24 litros, se eu não me engano. Na época eu tinha lavado ele, adquiri as peças, demorou um tempinho para chegar, mas estava há muito tempo encostado já esse compressor aí na pendência aí para arranjar um tempo aí para finalizar a reforma desse compressor. E hoje eu consegui fazer isso. Bom, já peço que deixem o seu like e se inscrevam no canal para acompanhar os vídeos aqui do canal da família Verli. E vamos pro vídeo. Bem, aí como podem ver, eu desmontei o cabeçote dele para poder avaliar aí o que faltava. Eu não tinha desmontado ainda. Pela informação que eu obtive, era por aí tinha alguma peça dessas quebrada. Eu acabei adquirindo essas palhetas que ficam aí em cima. Mas no final elas estavam ok, aí eu só inverti elas e tive que fazer uma junta nova. O diferencial aí é que para fazer a junta eu utilizei um material meio diferenciado. Eu fiz aí um moldezinho aí com papel, né, folha de caderno, só para tirar o um negativo aí com o dedo sujo mesmo, para ter o um moldezinho, molde certinho para poder fazer a junta. E o material que eu utilizei para fazer a junta foi essas caixinhas aí de alumínio, como é que é, de Tetra Pak, se diz, que é aquela caixinha de leite. No caso aí é de leite condensado, aquelas caixinhas de leite, né? É um material bom para fazer junta, ele é bem resistente e foi o que eu utilizei para fazer a junta, que ela estava inutilizada, ela estava quebrada de um lado aí. Não sei se já foi aberto esse cabeçote aí do compressor, mas acabou danificando a junta e dessa forma não ia funcionar mais. Eu avaliei aí as folgas que tinha aí, se tinha alguma entrada de ar falsa. E daí, após limpar a peça, aí limpei o cabeçote aí com uma lixa mesmo, tirei qualquer sujeira aí daquela tampinha aqui, dessa tampinha aí, limpei ela bem, botei uma lixa numa mesa bem plana e limpei ela. Tirei qualquer detrito, qualquer objeto aí que fique em alto relevo e reutilizei as palhetas que já estavam ali. Acabou funcionando e essa junta eu peguei e passei graxa nela para ela ter a melhor adesão possível. Pode ver que não ficou um acabamento muito bom na junta, mas mesmo assim funcionou. Esses aí eram os guias que prendiam a palheta de entrada de ar, de admissão. Elas vão ali no cabeçote, ali naquela tampinha. E eu fiz eles de novo aí com um prego, prego 17 por 27. Eu fiz, deixei bem na altura certinho. E é isso que guia essa palheta para ela não virar de lado aí e acabar deixando uma admissão de ar falsa aí, não consegue atingir a pressão para carregar o cilindro de ar e é para chegar aí nos 120 PSI, que é o padrão aí que se usa para desativar o compressor. Ele desativa com 120 e depois, conforme tu vai usando o ar, ele religa com 60 e tenta manter essa faixa aí de pressão dentro do cilindro. Aí eu já embebi ela toda com graxa junta e já montei de volta. Aí eu tô fazendo o primeiro teste. Podem ver que ele tá enchendo certinho, ele não passava do zero. E agora consegui fazer com que voltasse a funcionar esse compressor. Foi mais simples do que eu imaginava, né? Eu não achei que seria tão rápido para conseguir fazer o reparo. E por isso acabou ficando encostado esse tempo todo o compressor. Eu também não estava precisando dele. Mas agora, com a pintura da plantadeira aí, a gente vai precisar. Eu não sei se eu vou conseguir pintar tão bem com aquela pistolinha airless ali que eu tenho, que é de baixa pressão. E como eu tenho uma pistola aí para pintura aí que tá parada também, agora eu tenho que só adquirir os canos para poder usar essa pistola. Mas a princípio vai dar tudo certo, é só adquirir essa tubulação para fazer um teste mais hard aí com ela, né? Vai ser usada por um período maior. E aí depois disso eu vou poder devolver para o proprietário aí, que esse compressor ele não tava fazendo falta, né? Ele já estava encostado lá como perdido esse compressor. Aí eu pedi ele para
eu solicitei aí para eu fazer a reforma dele e após isso devolver pro proprietário mesmo, né? Então aí tá feito os reparos que eram necessários. E após mais um teste aí, eu vou devolver pro proprietário. E é isso aí, tá feito o teste, o primeiro teste aí, né? E depois da pintura, a gente já devolve para ele. Aí nessa primeira etapa aí a gente aguarda uns instantes. Vamos reparar aí se tem algum vazamento de ar. Ficar com os ouvidos abertos aí, ver se alguma válvula aí tá vazando, alguma coisa assim. E a princípio tá tudo ok. Aí vamos prosseguindo com o teste na próxima etapa aí na pintura. E vamos vendo como é que vai se sair essa junta feita com papel Tetra Pak de embalagem de leite condensado. Lembrando que com o filtro aí ele demora um pouco mais para carregar o nível do óleo aí, tudo certinho, tudo já tinha sido feito, só faltava realmente abrir o cabeçote aí para fazer esses reparos aí na palheta e na junta aí. E agora ficou certinho, ele demora um pouco para carregar, não sei se é normal aí, mas é assim, com o filtro ele demora mais para carregar. Ele tava sem esse filtro, o que pode talvez ter ocasionado aí o estrago aí, porque ele vai, aqui na nossa região tem muita areia, né? E pode ter, aí tá sem o filtro ainda. E a areia ela pode ter dado feito esse estrago aí no interior. Com o tempo ali pode riscar até a camisa do cilindro, alguma coisa assim. E o filtro é bom colocar, né? Foi feito assim, pensado originalmente para isso. Comprei os ventiladores, a caixa aí que direciona o ar. Tudo isso aí foi instalado de volta. Aí ele tá sem para ver a reação dele aí da junta, como é que vai saindo. Mas já tá todo ele funcionando. É isso aí, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Fiquem aí com os últimos instantes do primeiro teste. Daqui a uns dias a gente vai prosseguir com a pintura da plantadeira. Mas de momento era isso. Obrigado por assistirem, deixem o seu like e se inscrevam no canal para acompanhar os vídeos aqui do canal da família Verli. Até a próxima, fiquem aí com os últimos instantes do teste do compressor Moto 1000.